bom, peixe bom, galera. Aí galera, curvina limpinha, luxo, ó, luxo, sacou? Assim que limpa a curvina, é assim, ó, quer ver dentro dela? Sim, ó, show! Peixinho limpinho, ó, só jogar o alho e sal, aquela pimenta do reino devagarzinho, um limãozinho, pra tirar o resto da baba que sobra, né? E tchau, é só partir pro abraço, fritar. Aí, tomando um copão desse, ó, copão da Machinha, em bairro Zumbi dos Palmares, Vila Velha, Espírito Santo. Só vem tomar com nós. Só o luxo. Só o luxo. Como é que é? Como é que é? Como é que é? É assim, assim. Pera aí, lê. Copão da Machinha. Valeu, galera. Deixa o like, tá? Ajuda a gente aí. Aí, depois daquela vinhetinha, vai começar. Pá! A vinhetinha e depois daquela pescaria louca. Só peixe doido. Galera, é nóis. Desligando câmera. Peixe bom, galera. Thank you.
É, galera, o jeito é partir para casa. Entrei às 7h40 no mar, quase 7h50. 7h44 estava indo para lá ainda. Agora são 13 horas e 20 minutos. E o peixe foi pouco, galera. Pouco peixe. O peixe foi só assim, ó. Mas dá pra fazer um fritozinho, né? Hoje aí é domingo. Dá pra comer umas curvininhas. Valeu, galera. Tá aí. Se inscreve no canal aí. Dá aquela força pra gente. Se inscreve no canal. Curte, compartilha. E dá aquela força pra nós aí. Valeu, galera. E eu vou embora. Vou embora. Começar a ajeitar as coisas. O valão de Vila Velha hoje, cara, ele veio tudo pra dentro do mar. Aí ficou isso aqui tudo, preto, com água de fezes, né, de esgoto. E o fedozão no nariz da gente. Aí peixe não vai comer, né, mano? Aí eu corri pra outro canto lá, mas também já fui atingindo. Então, deixar para a próxima pescaria aí. Tchau, obrigado. Peixe hoje vai ser assim, galera, ó. Pesquei, limpei e degustei. Hã? Vou jogar o peixe aí. Hoje foi muito peixe, galera, muito peixe. Show, show. Ó, só isso. Hoje tem até traíra do mar. Quem não conhece traíra do mar, vai ver aqui, ó, vai conhecer, ó. Essa aqui é a traíra do mar, tá bom? Opa, cuidado com o dente. Mas não tem dente não, só sente serrinha. Só serrinha. Bom, vamos que vamos. Hoje é pescar, fritar e comer.
Pescaria hoje foi fraca. 6 horas de pescaria eu pego 7 peixes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 peixes. 1, 2, 3, 4, 5 curvina. Um atraíra do mar e um pico de rei. Mas vai pra panela também. Vai pra panela porque eu não peguei nada hoje. E aí, galera? Querem aprender como é que eu limpo a minha escovina? Já tem um vídeo no canal limpando. Vou mostrar de novo aí, mais um vídeo, ó. Limpo aqui na tesoura, e antes de arrancar a escama, ó. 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 Isso aqui eu não arranco não, galera. Isso aqui, ó, eu meto a escova, ó. E vou escovar aqui, ó, isso aqui é o melhor tempero, fica aqui, ó. Então vamos que vamos. Segue em frente, segue o fluxo. Segue o fluxo. Depois de tudo cortado, galera, as babacanas, as nadadeiras aí, né? Aí sim, aí eu começo a escamar. Depois de tudo escamado, eu começo só a limpar. Tá? São 3 ou 4 etapas, né? Uma arranca as babacanas, a outra eu escamo e na outra eu limpo elas, tá bom? Quem não conhece a traíra do mar? Quem não conhece? Fala pra mim. Isso aqui é traíra do mar. Traíra da água doce tem dente aqui, ó. Essa aqui só tem serrilha, ó. Ó, serrilhas. Ó. Serrilha, mas se demora aqui na corta do seu dedo. É, isso aí. Essa é a traíra do mar. Quem não conhece, tá aí, ó. Ó, bocão cortado aí. Se vocês puderem tirar a escama do peixe dentro d'água, melhor. Porque a escama levanta e fica melhor para limpar, tá? Não é porque fica macio não, que tem gente que fala que fica macio, mentira. Ela só levanta e fica fácil para passar e puxar a escama. Deixa a torneira aberta devagarzinho. Não precisa ter muita água, só água para levantar mesmo a escama. Aí o rabinho aí, ó. Passa a faca nele, ó. Tá? Arranca a gosma. Deixa eu ver se eu fiz nessa. Pera aí, se eu não filmo, fazer. Arranca a gosma, depois passa lá. Calma aí que ainda tá na segunda etapa. Terceira etapa, galera. Cortar o peixe e arrancar as tripas. Vamos para a traíra do mar, peixe mais difícil. Vou arrancar a cabeça dela, escovei a cabeça, pá, cortei, pum! Vai, quer a cabeça de peixe? Não, só cabeça de curvina. Só gosto de cabeça de curvina. Traíra do mar, tô fora. Só quero a parte boa. Arranquei a carne, arranquei a barrigada inteira. Não vou aproveitar mais nada. Só carne. Como do meu solto, galera, no centro, ó. Ó, arranca todo o sangue que tem no centro, ó. Qualquer gosto ruim que o peixe tiver, está no centro da espinha, no sangue. Show! Tá limpo aí, ó. Luxo, ó. Aí, ó. Vou arrancar esse pedacinho aqui, ó. Pronto, acabou. Luxo, luxo, galera. Agora vou partir para as curvinas, né? Curvina, quer limpar a curvina? É assim, galera, ó. Ó, dá um cortezinho aqui, ó. Ó, deu esse cortezinho, ó. Certo? Vai aqui, ó. Abre a barriga da bicha, aqui a faca ali, ó. Ou tesoura, que seja. Não sei o que for aí. Ó, vai até no fiofó. Chegou no fiofó, pro. Acabou. Agora vamos aqui, ó. Ó,
cortar aqui as guelras. Cortou a guelra aqui, ali segura a faca e arranca, ó. Vai vir quase com tripe tudo, ó. Quase tudo, ó. As tripas aí, ó. Vai pra lá. Pega essa bolsa que tem aqui, ó. Puxa ela, tem uma bolsa, ó. Show. Escova com a solda agora. Agora é a hora da escova, ó. No centro da esquerda, bicho. Aqui, ó. Arranca aí a tripa. Se você não comer um peixe aqui em casa, galera, é porque vocês são nojentos demais. Porque meu peixe é limpo assim, ó. Limpo e escovado, ó. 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 Todo o sangue da costela aqui é tirado, ó. Só o luxo. Show. Peixe todo escovadinho, todo limpinho, ó. Você vai sentir o prazer de comer um peixe desse, ó. Aí, galera, curvina limpinha, ó. Luxo. Ó, luxo. Sacou? Assim que limpa a curvina, é assim, ó. Quer ver dentro dela? Assim, ó. Show! A ponta da faca, galera. A ponta da faca, só encosta. Você tá doido. Limpou, galera, tá limpo, ó. Acabou. Eu vou dando a vasilha, ó. Tudo cuidadinho, tudo limpinho. Joga uma água pra enxaguar. Bom. E aí é luxo, ó. Só partir pro abraço. Aí, ó. Partir pro abraço. Só temperar. Mandar aí, ó. Peixinho limpinho, ó. Só jogar o alho e sal. Ah, aquela pimenta do reinozinho devagarzinho, um limãozinho, pra tirar o resto da baba que sobra, né? E tchau, é só partir pro abraço, fritar. Aí, tomando um copão desse, ó, copão da Machinha, em bairro Zumbi dos Palmares, Vila Velha, Espírito Santo. Só vir tomar com nós. Só o luxo. Só o luxo. Como é que é? Como é que é? Como é que é? É assim, assim. Pera, lê. Copão da Baixinha. Valeu, galera. Deixa o like, tá? Ajuda pra gente, ajuda a gente aí. Aí, depois daquela vinhetinha vai começar. Pá! A vinhetinha e depois daquela pescaria louca. Só peixe doido. Galera, é nóis. Desligando câmera. Aí, galera, ó. Agora eu vou só caralho. Ó. Botei aqui o alho, né? Cortei ele, descasquei. Cortei ele tudo bandinha, jogou um solzinho dentro pra poder não jogar na cara da gente, né? Cara, quem tem cara-cavalo no meu rosto? Tranquilo. Agora vamos que vamos. Sobe, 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 sobe. Vamos só caralho! E só caralho! Aí eu acabei de só caralho. E vamos que vamos agora. Camarão, galera. Ó, camarão. Sobrando a pesca. Vamos aqui. Opa, muita coisa nessa, ó. Ó, dá um bagunção aqui, galera. Repara não, tá? Eu quero saber fazer o peixe. Eu quero comer o peixe. O copão da Machinha tá aqui já. Tempero do camarão. Alho. Um sal. E agora mais um pouquinho de sal. Tem medida não. Que é? Comida de macho. Comida de macho. Eu quero com sal que eu vou tomar cerveja. Ó. Delícia! Eu não sei onde tá tudo isso aqui, mano. Não tô achando, não tô achando. Então vou trazer de boa temperada. Botar um salzinho? Pra ficar naquele salzinho gostoso pra tomar uma cerveja. Ó. Ah, mais um pouquinho? Ah, cerveja vai cortar o sal. Eu vou tomar cerveja com sal de limão, galera.
aqui, galera, ó. Tampar o peixe. Esperar ele marinar. Enquanto isso, eu tomo aquela ducha. Vocês conhecem ducha com bucha? É a que eu vou tomar agora, né? E daqui a pouco peixe frito. Pera aí um pouquinho, peraí. Vai começar a festa, hein? Em primeiro lugar, vamos sentar lá. Vamos na cervejinha. Não importa a marca, tá, galera? Deixa eu virar aqui a garrafa pra você não ver a marca. Deve pra aqui eu virei. Ué, mas você vai falar, eu tô fazendo propaganda pra Mistel? Esqueci. Ah, tá. Então eu acabei de fazer propaganda também. Então tá bom. Ela é boa de coração, fazendo propaganda pra Mistel. Galera, pode entrar lá. Saúde, meu amor. Saúde. A nós todos, a nossa família. Nossa, e a todos os nossos inscritos do canal. É. Valeu, galera. Obrigado aí. Curte e compartilha. Tá bom? Dando aquele likezinho pra nós aí. Maroto, né? O like maroto. Aí, galera, as curvinhas que eu pesco é desse modelo. Agora eu vou provar um camarão. Muito bom. Delícia. O que mais você vai provar? Eu gostei do camarão. Você vai provar pirão? Não, quer pirão? Nunca depois. Depois eu quero não, pirão, peixe, camarão e a saladinha de. Essas curvinas aqui, galera, ó, ela caiu nesse camarão. Sobrou. Hoje tá morrendo de peixe. O peixe não quis, eu tô comendo. Muito bom. Bom, meu irmão. É um pouco frito, né? Sabe, mas faz mal. Escolha a comida aí. O cara tá aqui. Galera, vocês vão ver eu limpando isso aqui, ó. Vocês viram aí, né? Eu limpando. Olha aqui. É limpado, escovado, passado a faca. Isso aqui, ó. É a mais delícia do peixe. Ah. Crocante, boa. Que delícia. Tá vendo a mãozinha? Vou ver. Vou pegar a minha agora. Quem ia comer peixe com você? Muito bom. Tá bom demais, né? Bom demais, galera. Você viu? A minha esposa aí, ó, baixinha. Eu, pra você que não me conhece, Jota Batista Caiaqueiro, tá bom? Essa minha esposa, pode chamar de baixinha. Baixinha é meu luxo, meu xodó. Meu 34 anos de casado. O meu xodó é meu tudo na minha vida, tá bom? Por isso que eu faço isso com ela. Ela merece isso e muito mais. Certo, meu amor? Certo. Deixa mais tempo comer aqui. Puta que pariu. Chamou o Ian. É. Ian. Galera. Vou convidar um amigo meu. Eu tinha esquecido. Aí ela lembrou. Muita gente, amor. Se puta, mas... Galera, olha o meu PV no WhatsApp. Acabei de ler a mensagem agora. Só a gente chamando. Eu fui botar no status, ó. O que que deu, ó? Caraca! Um monte de gente querendo comer pro vinho. Eu não posso, cara. A casa é pequena. Puta que... Nossa, é muita gente... Galera, olha aqui, ó, ó o PV, ó. Você tá doido? Ó, não sei se vocês conseguem ver, ó. PV lotado de gente querendo comer curvina. Mas se eu chamar todo mundo, não cabe dentro da minha casa, né? A minha casa é pequena. Tem muita curvina, galera. Não foi já, tem muita curvina.
Chamando ao vivo, ó, tá no vídeo aí no YouTube, então eu tô chamando ele, ó. Deu? Desliga. Duas vezes. Atento Ian, atento Ian no corte, atento Ian no corte. Vou mandar mensagem pra você. Mandei duas vezes pra você não atender o telefone. Eu tô com meu peixinho, tá? Colocando na mesa agora. Eu já parti a cabeça do peixe e tô começando aqui. Mas a minha baixinha lembrou de você, Ian. Eu tinha esquecido e falei com você pra lembrar ela. Ela me lembrou. E ela me lembrou, tá? Então tá aí, galera. O Ian não atendeu o telefone, só lamento. Você vai ver no YouTube, mané. Você vai ver no YouTube com esse peixinho aqui, ó. Mas depois eu vou mandar três curvilas limpas pra você, cara. Só não vou mandar temperada, que é da sacanagem, pô. A gente tem que ensinar o cara a pescar, pô. Dar um peixe na mão não tem jeito, né, cara? Mas você vai ganhar os peixinhos, tá bom? É nóis, Ian. Olha o vizinho lá. Ah, amor, tá tocando. É falta, é falta. Ah, falta. Sei. Tá muito. Tô com falta, gente. A Giovana tá fazendo. Você está gravando? Galera, curvilha é bom. Quando você come um rabo, dá melhor ainda. Se vocês pegarem a curvilha e não comer o rabo, dá o rabo pra mim, tá bom? Eu como. Porque se atender, eu não tenho mais medo. Não adianta você esconder a cara, porque a câmera está te pegando. É, só você mesmo. Esse peixe aqui é o quê? Por Deus, também só que é pequeno. E o rabo dele é vermelho. Veja isso aqui, pelo amor de Deus. E a cabeça seca desse aqui.